que eu faço? Onde é que eu deixo a câmera nesse jogo, gente? Eu não sei, mano. É sério isso? Ué, cara, tem que clicar no cookie, não é? Ai, que gostoso. Levante-se. Gosto de assar. Cara, que música gostosa, chat. Ah, dá pra eu comprar um cursor. Clica uma vez a cada 10 segundos automaticamente. Vou comprar mais um. Quanto que eu vejo meu dinheiro? Ah, é as clicadas. Ah, não, é os cookies ali, tá... Que jogo é esse? Chat, sei lá, cara. Vocês não reclamam se eu jogo Rocket League? Então vocês vão assistir eu clicando na porra do cookie agora por 3 horas, foda-se. Peixe Lucas é pelos 11, né? Vão... Ah, oh, dá pra comprar... Não, vou comprar mais cursor, mano. Né? Vamos clicar... Oh, a música tá uma boa, não tá? Caralho. Gente, eu tô jogando... Nunca joguei, cara, esse jogo. Mano, vai quebrar meu mouse, vou ter que comprar outro, né? Nossa, mano, na moral, velho. Dá pra clicar com o teclado? Eu comprei, eu apertei espaço, eu comprei um monte de seta. Ah, dá pra clicar com os dois botão, mano. É, dá pra clicar... Não, dá? Não, não dá não, o outro não conta. Eu vou comprar a vovó, sem conta. Caralho, que música boa, velho. Vovó, uma vovó agradável pra assar mais cookies. Tem uma vovó... Maldi, idade 105. Tô ganhando um monte de achievement aqui. Esse jogo não tem fim? Ah, então é um jogo pra mim. Vocês não falam que eu não termino nenhum jogo? Perfeito pra live. É não? Alex Alaluna, lembrar pelos 100 bits. Né? Aí, nossa, hoje vocês só tão tomando na cara. É tal. É pau. Pau atrás de pau. Só tão tomando na cara, né? Tudo que vocês criticavam, tão voltando pra vocês, mano. Né? Nossa, hoje eu tô gostando, chat. Hoje eu tô gostando. Dá pra comprar outra avó? Duas vó. Cada vovó produz um cookie por segundo. Duas vovós produzindo dois cookies. Ah, tem duas vovó agora. É a Phyllis e a Maldi. Nossa, oh, a música tá sensacional, hein, chat. Eu acho que vai chegar uma hora que eu não vou precisar mais clicar, né? Porque eu vou ter tanta coisa clicando pra mim que, tipo, eu acho, né? Eu não vou ficar clicando pra sempre, mó preguiça, mano. O que dá pra fazer aqui? Creme preventivo do túnel do carpo. O mouse e os cursores são duas vezes mais poderosos. Vovó são duas vezes mais eficientes. O que mais que tem? Legado. Você está nessa sequência 2 minutos. Acender. Calma, quê? Eu não sei o que é isso. Você vai perder todo o seu progresso e começará de novo do início. Todos os seus cookies serão convertidos em prestígio. Cara, tem prestígio esse jogo? Você é louco. Vou comprar um monte de cursor aqui, foda-se. Baixa autoclicker pra não ferrar o mouse? Irmão. Usar um mouse e não querer clicar é igual você comprar um carro e não querer acelerar achando que quebra, tá ligado? O bagulho foi feito pra isso, mano. O único trabalho desse bagulho é clicar. Você acha que vai quebrar, mano? Tá louco? Né? Achei que quebrar pelos dois. Caralho, mano. Não é não? Né? O único trabalho do mouse é não quebrar clicando. Às vezes quebra, né? Se for da Razer, principalmente. Os meus... Desculpa, Razer. Eu sei que talvez vocês me odeiem, mas enfim, né? O que eu posso fazer? Né? O bom dos mouse da Razer, mano, é que aqui ia ser bom porque já tava dando duplo clique, tá ligado? Já tava com 8 mil cookies se fosse o mouse da Razer, mano. Duplo clique. Nossa! Desculpa, Razer, eu gosto de você. Quer dizer, né? Não, eu gosto. Aqui são os mouse sempre quebraram comigo, não posso fazer nada, né? Daí eu fiquei meio triste. Eu gosto, cara. Não tem nada contra, né, mano? Mas, ué, eu conto minhas experiências. Elenel, vai pelos 5. Larimazo, vai pelos 3. Patrocinador do futuro. Imagina se a Razer um dia chegar pra mim e falar, Alan, quero patrocinar você com 8 bilhões de reais. Eu não vou poder aceitar, cara. Senão eu vou ser muito babaca, né? Amigões, vai pelos 100 bits. Né? Imagina. Uhum. Tá, não sei o que eu compro, chat. Eu compro vó, mano. Dá pra comprar fazenda, milão. Cara, milão tamo quase. Não, vamos comprar mais vó. Mouse e cursores são duas vezes mais poderosos. Ambidestro? E aqui, 10? Ah, eu compro 10 vó, 10 cursores. Aqui eu compro 100. Chat, eu nem preciso clicar mais. Não, vou comprar mais vó.
Um cookie por segundo, as vovó é pica. Aí. Ou as vovó da pica. Nossa, a vovó é pica, gostei, mano. Tem cheiro do que, Alinho? Tem cheiro de uma cu. Vibrebrépolo 5. Alan, só não te odeio. Só não te odeio porque te amo. Obrigado. Eu não sei falar teu nome, mano. Vibras? Viber? Eu não sei. Desculpa, mano. Eu vi o Febs jogando isso, ele sofreu. Mano, o Febs não é pro player desse jogo, mano. O cara já zerou no canal há 8 anos atrás isso daqui. Se ele sofreu... Mano, o jogo só tem que clicar. Como que ele sofreu? Vamos comprar mais cursor, chat. Já já eu compro a fazenda, calma. Né? O dedo doeu. Mano, pior que meu dedão já tá doendo, né? É foda. Nossa. Cara, vale a pena comprar esse jogo só pra ouvir a música. É 10 conto. Né? Cursor. Mano, tá aparecendo mais coisa aqui. Agora tem outro rola, mano. Vovó são duas vezes mais eficientes. Não, apareceu outro. Clicar gera mais 1% seu cookie por segundo. O mouse são duas... Ah, dá pra comprar esse, na verdade, né? Nossa, mais 2, 2, 2! Agora eu tô com o mouse da Razer mesmo. Que isso, cara? Razer, não me processa, por favor, mano. Eu só tô brincando, tá? Pelo amor de Deus, velho. Na moral, não pode nem brincar mais. Daniel Oliveira, vai pelo sub. Kai, vai pelo 100 bits. Né? Se me processar, não vou ter dinheiro pra pagar advogado. Vocês são muito ricos, cara, provavelmente. Faz isso não, mano. Tá, tô brincando, tá? Falar mal de outra coisa agora, dá. Sei lá, mano. Ô, chat. Ué, a fazenda não é 1000? Aumentou o preço, não era 1000? Tá, vamos comprar uma fazenda, vamos ver o que que rola. O que a fazenda faz, na verdade? Faz crescer plantas de cookies a partir de sementes de cookies. Comprei. Ó, ganhou achievement. Como é que compra? Como é que eu compro semente? Eu compro isso daqui. Quentão. Vamos comprar esse. Quentão é bom, hein? Né? Cara, o joguinho é gostoso, cara. Na moral, tipo, sei lá, não tô fazendo nada ainda, mas eu tô vendo meu cookie melhorar. É gostoso. Deixa eu comprar esse daqui. Mais 4? Eu adoro esse jogo. Eu nunca joguei. Eu sei que muita gente gosta, né? Na Steam, mano, o bagulho lançou ontem. O bagulho já tá extremamente positivo, velho. Agora eu sei por quê, porque as pessoas gostam de clicar, né? É relax, né, mano? Pô, eu tô precisando de um relax. Eu gosto, ó. Gostoso, né? Felipe, brilha pelo 7. Kazumi Mimurata, brilha pelo sub. Milão, hein, chat? Vou comprar o rolo. Pra as vovó ser mais eficiente. Comprar os buff ali. Ah, dá pra eu comprar mais fazenda? Dá pra eu comprar um monte de... Ah, vai ter várias fazendinhas aqui, né? Silenciar? Minimize essa construção. Cara. Botar 10, já tenho dinheiro. Não, é muito caro ainda pra botar 10. Tem como aumentar as letras? Cara, pior que não dá, mano. Calma, dá pra aumentar a letra, chat? Do HUD? Cadê? Tamanho do HUD. Puta, mano. Falar que acho que nem dá, velho. Não dá pra aumentar a letra. Ou dá, chat? Eu sou incompetente? Chat, eu sou incompetente? É por causa do monitor? É, provavelmente é porque meu monitor é 1440p, daí fica menor ainda pra vocês, porque a minha resolução é mais alta. Né, infelizmente não dá, eu peço desculpas, mano. Nossa, ô, trilha sonora desse jogo, cara, que isso? Já compro mais, chat, calma. O que a fazenda dá mesmo? Cada fazenda produz 8 cookies por segundo. Quanto é que precisa disso? 11 mil. Não, vou meter mais uma fazenda, que é isso? Nossa, mais uma. Nossa, chat! Nossa, que delícia, mano. Nossa, velho. Nós somos vovós legais. É isso aqui agora que eu vi. Confeitaria de Urbana Robô. Teus cookies são famosos na cidade toda. Ah, meus cookies são famosos na cidade toda. Nossa, que gostoso, mano. Nossa. Por que que ele tá jogando isso? Cara, pelo mesmo motivo de todos os jogos que eu jogo, mano. Sei lá, velho, porque nunca joguei, quero jogar. Lançou ontem, né? Eu nunca tinha jogado. Né? Não? Por que não, né? Essa é a pergunta, né? Por que não? Exatamente. Oxi!
Chat, tá chovendo cookie! Muda o nome do cookie? Dá pra mudar o nome do cookie? Nossa. Nossa, o nome da minha confeitaria. Nossa, chat, qual que é o nome da minha confeitaria? Zumbi Salsicha vai ser o nome. Salsicha. Mas eu vou mudar depois. Daqui é o... É o pra começar, tá ligado? Mano, eu vou... Que há num nome? Confeitaria Zumbi Salsicha. Chá de cu? Ah, é muito óbvio, né? Chá de cu. Mano, eu vou meter fazenda nos caras, velho. É muito. 8 cookies por segundo. Olha, olha. Não precisa nem clicar mais. Quem quer é bom clicar, né? Nossa, chat, vai quebrar meu mouse mesmo, mano. Fiquei zoando. Eu tô com medo de ficar clicando tanto, mano. Vai afundar o dedo do meu mouse, velho. Nossa. Qual o objetivo do game? Cara, o nome do jogo é Cookie Clicker. Daí, assim, é algo a se pensar, tá ligado? Né? É algo a gente tem que, opa, dar um passo pra trás, dar uma olhada e pensar. Né? No que tem que fazer. Sei lá, mano. Acho que é clicar no cookie. Nunca joguei, mano. Eu não sei se acontece alguma coisa a mais, né? Aí que acontece um bagulho a mais, né? Não sei, mano. Achei, eu compro vó ou compro fazenda, mano? Cara, eu vou comprar fazenda. Fazenda é OP. Vou comprar mais mão, na verdade. Cara, pra comprar mina, agora que eu vi. Minera massa de cookie, gostas de chocolate. Eita, vou comprar uma mina. Não, calma. Dá pra gente dar um grau aqui primeiro. Acho que eu tô muito pobre ainda pra sair comprando mina. Calma. Vamos trabalhar nas vó e trabalhar nos cursor. Calma. Tá muito fraco de vó e cursor, eu acho. Né? Ele tá gostando? Cara, é que assim, mano. Lógico que eu tô gostando. Pô, eu não tenho que fazer nada. É só ficar clicando no cu, que eu não preciso pensar. Igual naquele Tormented Souls. Eu não tenho que pensar. Eu só tenho que clicar e falar com vocês enquanto eu compro vovó e fazenda, mano. Né? E a música é mó gostosa ainda, mano. Murilo Bré pelos 15, muito obrigado. Flick Flick Bré pelos 4. Flick Flick Bruno, mano. Ai, mano. Ah, vou comprar mais cursor e vovó, mano. Aproveitar que tamo bem aqui. Fluxo constante e saboroso. Cara, essa música tá sensacional, mano. Na moral. O criador dessa música é o C408, o mesmo do Minecraft. É, eu vi na página da Steam. Tava escrito, eu acho. Eu vi que era ele mesmo. E as músicas no Minecraft tem poucas, né? Eu acho, eu não sei. Eu não sou manjador de Minecraft, mas era tão bom. Vou comprar uns dedinhos. Chat, eu tô com preguiça de clicar, mano. Tô com medo do meu mouse quebrar mesmo. Ai, que gostoso. Olha isso, tá indo na ordem. Que gostoso. Deixe sozinho agora. Nossa, chat, mas vai virar uma live de reactor isso daqui. Eu vou ficar parado olhando os cookies crescer? Né? Vai virar uma live de reactor. A gente só vai vendo o nosso cookiezinho. Cookizão. Vou comprar mais vó e mais cursor. Calma. Já a gente chega na mina. Calma. Aí. Tamo bem. Tá aumentando bem. Tô gostando. Nossa, velho. Acho que eu vou comprar a mina direto. Demora muito. Nossa, vai demorar muito pra juntar 12 pau, velho. Eu vou comprar a mina. Já vai dar um... Um negócio, mano. Não esquece dos upgrades. Quanto custa os upgrades? 5 pau. Cara, os upgrades é pica mesmo. 1000 dedos. Os mouses e cursores ganham mais 0.1 cookies pra cada construção sem cursor. Calma, quê? Cara, acho que eu vou tunar as veias. Não, antes de tunar as veias, deixa eu comprar uma mina. Eu quero comprar uma mina. Daí eu tuno as veias. Vou tunar tudo que dá. É, vou tunar tudo. Mas deixa eu comprar uma mina primeiro, quero ver como é que é. Strive, rap pelos dois. Será que o G-Pro aguenta o bom do mouse sem fio que eu posso só... Ó, tal.
tal. Ó, já viu alguém jogando videogame assim? Entre na minha live e fique impressionado. Ó. Foda, foda. Pega o cookie dourado. Onde você tá vendo o cookie dourado? Passou algum? Nem vi, mano. Eu tava muito impressionado com o meu mouse. Desculpa, gente. Se passou o cookie dourado, não vi, mano. Vai ficar pra próxima aí, mano. Tá fazendo graça, cara. Isso que é foda de ser streamer, né? Você faz graça, você perde os jogos. Por isso que eu perco todas as partidas no Rocket League, mano. Comprar uma mina. Ô! Oh! Quanto que dá a mina? Cada mina produz 47 cookies por segundo. Agora eu vou dar uma stunada. Cara, a interface desse jogo é muito boa. Não sei explicar. Sei lá, mano. É gostoso de olhar, né? Sei lá, você vê os cookies. Vê teus bagulho. Tipo, você tem uma visão do que você tá melhorando. É da hora isso, eu acho. Não sei, mano. Comprar o rolinho pras vó ficar mais pica. Tal. Pronto, as vó agora tão como? Nossa. Como é que é o nome? Dá pra mudar o nome das vó, chat? Eu quero botar o nome de vocês. Não dá, mano. Finalmente um jogo que você é bom. Mano, esse daqui eu jogo sem olhar, hein. Ó. Ó. Quanto custa a mão? O que simples. São duas vezes mais eficientes. 120 mil? Ah, não. Eu vou comprar todas as tunadas primeiro. Ó. 10 mil e 11 mil. Aí depois 50 mil já é meio caro, tá ligado? Mas 10 mil e 11 mil dá. 10 mil e 11 mil dá. Né? Uhum. Trem. Doge Miner 100 mil, 100 vezes melhor. Cara, nunca ouvi falar desse jogo aí não, mano. Falar pra você. Caralho, mais 8! Ai, nossa, gente, que gostoso apertar. Bruno Mesh vai pelo sub, Mavic vai pelo sub, Rachaz vai pelos 100 bits. O objetivo desse jogo é dar muito cookie pros outros comerem, né? É isso aí mesmo. Uhum. Mas, chat, tem fim ou não tem esse jogo, mano? Fala pro pai. Novidades, homem descobre que é alérgico a cookies. Que cara esquisito, diz a família. Tem? Tá. Tem gente falando que não tem, tem gente falando que tem. Agora eu não sei se tem ou não tem, mano. Tem um fim, tipo, ah, você ganhou, você zerou os cookies, sei lá, você, ó. Tá, vamos comprar agora das fazendas. Nossa, agora acabou. Não tem. Pegar todos os achievements. Ah, eu não ligo pra achievement. Sabe o que é bom, chat? Eu posso ir no banheiro ou na cozinha, sei lá, qualquer coisa, e o jogo o jogo vai continuar me dando dinheiro, entendeu? Vou continuar ganhando cookie pra caralho e vambora. Né? Nossa senhora, cara. Na moral, mano. Doidão, obrigado pelos 100 bits. O De Lucas é um dos meus melhores amigos. Você não tem ideia como foi acompanhar ao vivo você assistindo, elogiando horrores e até comentando o vídeo dele. Obrigado por ser assim, mano. Obrigado sem fazer a diferença na vida das pessoas. Ele tá em choque. Que isso, doidão. Valeu. Eu que agradeço por manter um videozão pique, hein, mano. Na moral, tudo separadinho. Louco, hein. Caralho. Isso daí é youtuber de qualidade. Isso daí é de qualidade, mano. Na moral. Vídeo bom, mano. Vídeo bom, velho. Sério. Ganhos é pelos 25. Cátia, eu tenho 20 mil. Vou comprar mais uma mina. Toma. Vou comprar mais uma ainda, velho. Juntar pra mais mina. 15 pau dá. Né? Vou armar um pouquinho de mina. Estamos quase com 15 pau. Uhum. Pronto. Ah, o cara 18 já é muito pra mim, né? Eu acho. Vocês vão ter que comprar mais vó e mais cursor, chat, um pouquinho. Né? Que agora já... tá fora do meu, da minha alçada. 18 mil é muito dinheiro, mano. Porra... O que é 130 mil? É fábrica, velho, esse pau, ó. O que é isso aqui? Estão assando agora. Pra eu comprar de 10 em 10 já? Porra, é muito caro de 10 em 10, mano. Você é louco. Não tenho dinheiro, não. Esse jogo me lembrou Loop Hero. Agora foi, hein? Até as novidades. Puta, eu esqueço. Novidades.
Novo estudo sugere que cookies não aceleram nem retardam o envelhecimento, mas te levam em uma direção diferente. Seus cookies valem muito dinheiro. É, tem cookie que vale muito dinheiro. O meu vale. Vale. Homem rouba banco e compra cookies. Uxi. Virou de obrar pelos 30. Seus cookies valem muito... Tá, já falei isso. Tá, calma. Vou comprar mais um e mais cursor, chat. Isso, ixi. Tá, quanto que dá aqui? 50 pau. Tá, 50 pau ainda é muito dinheiro pra eu comprar. Vou comprar mais fazenda, mano. Se pá, mano. Nossa, gente, que gostoso, mano. Dark Fever, Apple 19. Estou no computador. O Alan tá jogando jogo de terror infinito. Dou uma saidinha e volto. Ele tá com a mão no cookiezão dos outros. Isso que é jogador eclético. Tem que se adaptar, né, o Dark Fever? A gente tem que se adaptar às novas tendências do mercado, né, mano? Ou não? É. Tá, chat, eu acho que agora... A merda ainda tá muito... Mano, tá muito difícil ainda, velho. Tá muito pouco dinheiro que eu tô ganhando. Ah, não, já tá subindo rápido, vai. O que isso daqui faz? Vovó são duas vezes mais eficientes. Gatinhos assistente. Quanto mais leite você tiver, mais cookies pro segundo você ganha. Onde é que eu... Liberou a fábrica! 130 mil, putz. Putz, chat. 130 mil, mano. É muito dinheiro. Chat, gostei desse jogo. Sem jogar ele pra sempre. Cap, Bra Plus 5, que cookie lindo. Abraço, Yuta. Calma aqui. Lucas, Bra Plus 100 bits. Ele fez isso só pra mandar um abraço pra Yuta, né? Você viu? Comprar mais uma mina? Tô com 25 pau, hein? Ah, quem já tá com 20 faz 50, né? Vamos tunar as vó. Vamos comprar o rolinho. Cuidado que isso pode substituir o Final Fantasy XIV. Para, cara. Não fala um bagulho desse, mano. Fala um bagulho desse. É crime aqui nessa live. Né? E aí, mano? O que eu faço, chat? Juntei 50 pau. Clicar gera mais 1% do seu cookies por segundo. Putz. Não, eu vou comprar a da avó. Fábrica tá muito cara ainda, gente. Não dá não, mano. 130 mil, vocês são loucos. Sabe quanto é 130 mil, mano? Foi, voltou nas veias. Desculpa, veia não. Olha quanto cookies. Aumentou a impressão minha? Não sei. Eu vou deixar a câmera aqui, talvez. Quer dizer, por enquanto não tem nada, né? O que é isso aqui? É leite? Agora que eu vi. Não sei, mano. Vale a pena comprar esse game? Cara, mano, custa 10 reais, cara, tá ligado? Tipo, daí você tem que fazer uma escolha, né? Ai! Eu vi. Frenesi. Calma, o que mudou? Por segundo, 3 mil! Fazendas são duas vezes mais... 5 mil! Nossa, chat, é muito quebrado isso! Eu vou conseguir comprar a fábrica. Calma, Reminho, eu tô te ouvindo. Nossa, eu compro a fábrica ou compro as tunadas? Meu Deus. Não, calma, vamos farmar primeiro. Vamos dar uma farmada. Calma. Vamos farmar. Deixa, aproveitar que tá mais 50. Não, bota a fábrica, foda-se. Nossa, as fábricas de cookie. Toma. Nossa, esse cookie dourado é quebrado, gente. Toma. Ah, ainda vai dar pra eu comprar o outro, a outra tunada. Vai dar pra eu dobrar. Caralho, buguei. Dobrar as minas. 120 mil. Vai dar. Deu. Oi. Ainda dobramos as minas. Nossa, chat. Acabou. Deixa eu abrir pro Reminho. Vem, Reminho. Nossa, eu continuo ganhando. Vem, louquinho Júnior. Nossa, chat, olha que incrível isso. Nossa, gente, que incrível isso, mano.
Esse jogo tem fim, então, Ti? Não sei, mano. Tô tentando descobrir até agora. Metade fala que tem. Não, Remiltinho. Não, Remiltinho. Olha o Remin, olha, quer subir. Olha o Remin, gente, a carinha dele, vocês não estão vendo. Não acredito que ele gostou mesmo. Cara, por que que eu não gostaria desse jogo? Sei lá, cara, só tem que ficar clicando em cookie, mano. É, e a gente vai vendo as coisas tunar. Vocês não estão gostando? Eu posso fechar ele, mano. Daí a gente joga um Rocket League, tá ligado? Giginei, vai abrir pelo 7. Mó gostoso, mó relax, não é não? Eu tô achando. Aí, tá. Já deu uma melhorada boa. 2.000 por segundo, mano. Não, eu quero ver mais o que, que vai liberar, chat. Vocês são loucos? Eu vou fechar? O que é isso aqui? Vovós fazendeiras. Nossa. Vovós são duas vezes mais eficientes. Fazenda ganha mais 1% de CPS por vovó. Ela é da vovó, mano. Mó gostosinho esse jogo, cara. E, mano, vocês falaram que o jogo não tem fim. Então, chat, assim... É bem provável que eu nunca mais abro o jogo depois de hoje. Então, vamos aproveitar, né? Se o jogo realmente não tem fim, né, mano? Sei lá. Eu não vou já ficar jogando pra sempre, né, mano? Né? Então, aproveita, né? Aproveita. Tem sim? Tem mesmo? Pô, vou botar mais mina. Mini fazenda. Aí, deu uma tunada boa, gostei. Cookie dourado. Calma, apareceu outro? Mano, eu tenho que prestar atenção nesse cookie dourado aí, velho. Tem que comprar mais vó, porque as vó estão tunadas, né? Pode comprar todos os upgrades e considerar isso um fim? Ah, não. Não, tô falando fim, gente. Tipo, acabar o jogo mesmo. Falar pronto. Ah, sei lá, vamos supor que tem a história. Novidades, greve nas fábricas de chocolate. Trabalhadores exigem o fim do salário em cookies. Seus cookies vendem muito bem em países distantes. Final Fantasy XIV tem fim? Cara, se você pensar na história, tem. Se você quiser jogar só a história como se fosse jogo single player, daí tem. Né? Agora, se você quiser farmar, viver a vida, fazendo as raids, dungeons e o caralho, daí não dá. Aí você joga bastante, né, também. Né, mas senão não, mas não tem fim, né? Não, não, tem fim sim, porque quando você acaba a história tem crédito. Se você parar pra pensar, é o fim. Alô? Vou comprar esse daqui. Eu sei que eu tô de um em um, mas foda-se. O Felps zerou em uns 2 anos. O Felps é louco, né, mano? 2 anos, cara. 2 anos eu não vou estar nem fazendo live, chat. Vou aposentar já, tá ligado? Mentira, tá louco, mano? Tá louco, chat? Pelo amor de Deus. PBBA plus 10. Será que eu girei ler? Claro que eu leio, mano. Seu cu. Caralho, cara. Desculpa. Calma, tô brincando, mano. Né? Gabs plus 100 bits. Como funciona esse jogo? Você clica no cu. É isso mesmo. É basicamente isso. Léo, brilhar pelos 100 bits. Vou ter que pedir cookie do bebê. Ô, cookie do bebê. Faz mal tempo que eu não como. É que eu comi tanto que eu enjoei, mano. Comi tanto cookie do bebê, mano, que eu enjoei. Agora eu desenjoei já. Acho que eu aguento agora. Tranquilo. Mano, ele tem que mudar de nome, né, mano? Falar essa porra é foda, né? Caralho, ele tem que mudar essa porra de nome, mano. Tem que ser o cookie do Bruno, sei lá o nome dele. É Bruno, né? Nome do bebê. Porra, mano. Não consigo falar essa porra. É muito estranho, velho. Sai fora. Tá ligado? Tem que mudar o nome de cookie do bebê, mano. Tá louco. Lê as novidades. Chat, eu esqueço. As pessoas vêm de muito longe pra experimentar seus cookies. Será que é assim que o bebê se sente fazendo cookie, mano? Cara, eu vou ter que abrir uma fábrica de cookie, mano. Doutores recomendam o consumo de cookies frescos 2 vezes ao dia. Ai, mano. Pessoas vêm de muito longe experimentar seus cookies. Vêm, eles vêm mesmo. Cara, chat, eu nunca vou conseguir pagar de 10 em 10. Você é louco, cara. É muito caro. É mais fácil pagar de 1 em 1. Não é não, Nils? Então. Acho que eu vou pegar mais uma fábrica, hein? Como é que tá as fábricas? Cada fábrica produz 260 cookies por segundo. Duas fábricas produzindo 520 por segundo. Ah. Oh! Nossa, acabou. Acabou.
Ah, não. Eu achei que ia aparecer aquela coisa de novo. Eu só ganhei... Banco! Gera cookies a partir dos juros. Oh. Deixa as coisas no mesmo preço? Como assim, Whisky? Que coisa? Tem preço? Que arauto? Sem arautos inspirando de forma altruísta. Calma aqui. Não sei o que é isso não, mano, infelizmente. Pô, comprar mais vó, né, mano? Uhum. Começou o esquema de pirâmide agora? Não, começamos. Esquema de pirâmide de cookie. Outro nível. Cara, cursor tá mó baratinho, né? 12 pau, mano. Cara, as vovó, como é que elas estão? Cheio de roupinha, foda. Ah, tem umas vovó mais nova agora, tá ligado? 85, 98, já é o quê? Uma idade mais novinha. 83, ó, 100, 100 já tá, né? 100. 107. Ai, o suflim, caralho. Aham, uhum, aham. Uhum. Roda do mouse. Eita, eu tenho que comprar esse daqui. 600! 9 milhões! 10 mil! Será que onde eu vou ser rico assim? Assim? Ah! Assim? Caralho, Pato Patum se brilhar pelos 33. Maoyama brilhar pelos 3. Muito obrigado, mano. Ana Lu brilhar pelos 4 também. Nossa, gente. Será que eu vou ser rico a ponto de ter 9 milhões assim? Caralho. Espero que o Alan perca a voz de tanto ficar dando esses gritinhos. Caralho, Dreco. Que isso, mano? O que você deseja que eu perca a minha voz, mano? Tanta coisa ruim pra você desejar pra mim, você deseja que eu perca a minha voz, mano. Eu desejar, sei lá, que eu batesse o dedinho na quina da cama, um bagulho mais tranquilo, tá ligado? Se bem que eu já bati esses dias, doeu pra caralho, mano. Mas não foi na quina da cana, foi na cana, não. Foi na caixa aqui atrás, mano. Eu fui pegar o Remy no colo, eu tropecei, mano. Eu dei um chute na caixa, doeu pra caralho meu dedo, nossa. Caixa, não sei o que eu compro mais, mano. Tudo é muito caro. Cara, fábrica é OP, fábrica é OP. Fala pra vocês. Fábrica dá uma quebrada na gameplay. Será que tem limite se chegar no máximo aqui, tipo, acaba? Ou estaca? Deixa tudo custando o mesmo preço? Gente, eu não sei o que que significa, infelizmente, mano. Tá, já fala... Dá pra vender, agora que eu vi. A Zumbi Salsicha tá contratando. Tá, tá, tá. Tamo contratando se você é uma vovó ou se você tem uma fazenda. Uhum. Não vende a... Ó, Decathlon. Cara, mais 57? Tá dando mais 57. Agora que eu vi. Pô, vou pegar mais fábrica, chat. Toma. Fábrica é pica. Fábrica é pica. É. Agora eu entendi que vocês estão falando de deixar tudo custando o mesmo preço, mano. Tipo, deixar a vovó custando mesmo que uma fábrica, é isso? Ou nada a ver? Alô? Mas não muda nada, muda, mano. Se for isso. O que que muda isso? Muda nada. Muda alguma coisa, mano? É. Inward que é meme? Caralho, o cara do nada surgiu do submundo enquanto eu jogo Cookie Clicker pra falar de New World, mano. O cara tá muito ofendido pelo New World ser memes, mano. Que é isso? É um dev, mano, que trabalha lá na Amazon Games. Não é possível. FPZ brilhar pelos 10 meses. O cara surgiu do nada, mano. Do nada. Ninguém nem lembrava desse jogo. O cara só apareceu aqui. E New World que é uma merda. Isso aí, tá ligado? Que isso, cara? Calma, mano. Ninguém nem falou de New World, mano. Ambriápolis, 22 anos, muito obrigado. Compro os gatos. Irmão, você viu quanto custa um gato, mano? Quer dizer, sumiu o gato. Por que sumiu? Ah, apareceu aqui. É tipo 9 milhões, cara. Cara, dá pra eu... Dá pra eu comprar essa mega broca, hein, chat, daqui a pouco. Falar pra vocês. Dourado passou de novo, chat. Eu não vejo nenhum dourado, mano. Desculpa, mano. Desculpa, não dá, mano. Né?
Acho que é meme, os caras só falam dourado. Mas não, nem tem. Fake news. Mano, eu quero pegar aquela broca. A mega broca faz o quê? Mina. Puta, então eu vou ter que dar uma foca. Não, mina não, né? Deixa. Vamos focar nas vó. As pessoas vêm de muito... Já li esse. Eu esqueço de ler as novidades, chat. Novidades. Cookies se tornam ilegais em um país subdesenvolvido para o qual ninguém liga. Que isso? Tensões políticas subindo. Guerra em breve, se tudo der certo. Ah, sabe o que esse jogo tá me lembrando? Eu não sei porquê, tipo... Eu não sei se é a vibe, tipo... Eu não sei. É, Little Inferno. Vocês lembram? Eu joguei no... Eu gravei pro canal esse jogo há uns, sei lá, 6 anos atrás. Eu quero rejogar. Eu não lembro. Eu lembro que era muito bom. Eu quero rejogar. Anotem. Eu vou rejogar qualquer dia essa semana, se der tempo. Porque vai lançar muita coisa. Eu lembro que é curtinho. Eu quero jogar de novo. Eu não lembro o que acontece naquele jogo. Eu lembro que era muito bom. Inclusive, eu recomendei pra Maite. Eu falei pra ela jogar, mas acho que ela não jogou ainda. É mó bom aquele jogo. Os cookies me ajudaram a ficar magro e saudável. Revela a celebridade. Será que é verdade, chat? Caralho, mano. Tudo bem, eu falo. Eu nunca comi um único cookie na minha vida. Revela a celebridade. Era fake news! Que isso? Lucas é pelos 10. Cadê a geladeira? Geladeira, mano. Não sei. Me lembrou Papers, Please. Papers, Please, eu também quero rejogar, chat. Só não sei quando. Vou botar na minha listinha os dois. Acho que eu já vou até instalar. É que, mano, semana que vem... Tem muito lançamento, mas são jogos curtos, não são, mano? Papers, Please e o Little Inferno. É que semana que vem lança uns 3 jogos, não lança, não? E amanhã acho que não vai dar pra fazer live, chat. Pena! Outra música errada. Cancela! Cancelou. Eu sempre boto a música do Harry Potter, vou tomar ban nessa porra, velho. Caralho, agora foi, hein? Tá, acho que agora eu junto 600 mil. Não, não junto ainda, não. Banco? Cara, banco é muito caro. É 1 milhão e 400. Antes do banco, ainda vou pegar a broca. Calma, o que é isso aqui? Cara, não, dá pra pegar isso daqui também. Nossa, a gente vai juntar 550 mil. Agora, cookie dourado! Ah, chat, somos ricos! Nossa, esse daqui quebra. Quebrou tudo. Esse quebrou. Vem dar um beijo na vovó. Vovó, ela que disse isso. Toma. Nossa, o outro também vai deixar no grau. Toma. Nossa, agora vai dar pra gente comprar fazenda. Quer dizer, o banco. Tava escrito ali em cima, chat. Pra rimbrar pelos 22. Alan, pode mais um sub? Claro que pode, né, mano? Me liga, vovó. Caralho, vovó tá como, velho? Que isso? Ih, dá pra comprar isso também. Foda-se, compra. Fazendo o banco, fica pra depois. Ex e rainhas do mundo todo gostam dos seus cookies. Chat, coisa boa, hein, mano? Tá, vai dar pra gente comprar tranquilo o banco ainda, mano. Uhum, e ainda deu pra gente dar uma... Ô, tamo perto dos 9 milhão, hein? Banco. Toma. Pity Penny. O que, que o banco faz? Cada banco produz 9 mil cookies por segundo. Ah, não. É que tava dobrado. 1.400. Porra, é coisa pra caralho mesmo assim. Acho que eu vou juntar pra outro banco, mano. Vou juntar pra outro banco. Tamo perto. Nossa, chat, essa live tá boa, hein? Se soubesse que eu ia ficar clicando em cookie hoje, ouvindo música tranquila. Nossa senhora, mano. Coisa boa demais, velho. Né? Caralho. Clicando em cookie. Em cookie. Pra que serve eu dar prestige, mano? Reseta o jogo, mas eu ganho alguma coisa? Todos os seus cookies serão convertidos em prestígio e gotas divina. Ganha mais cookie, mas vale a pena meter esse bagulho agora? Acho que não, né?
Não, reseta agora. Não, não vou, não vou, não vou, não vou. E o Psychonauts 2, eu vou jogar, cara. Eu só tô esperando. Eu vou jogar um antes do 2. É, só que deixa eu dar um relax nos lançamentos. Eu sei que lançou o 2 essa semana, mas essa semana teve muita coisa pra eu jogar. Eu fui jogar o Tormented Souls, que eu fiquei um mês jogando. Teve alguns outros jogos que eu joguei, né? Eu vou jogar o 1 e o 2. E tem um pessoal que tá fazendo a tradução, eu acho. Eu tô esperando sair também. Quando ficar pronto, eu jogo 1 com a tradução. E daí eu jogo o 2 depois. Estão falando que o 2 é bom pra caralho. Eu nunca joguei 1, então eu quero jogar, tá ligado? Ai, caralho. Opa. Toma. Nossa, chat. 10 mil cookies por segundo. 10 mil cookies por segundo. Nossa. Esse game minera Bitcoin? Minera nem fudendo, duvido. O que é o próximo? 1 milhão e 300. Fábrica são duas vezes. Nossa, isso daqui é quebrado. Gente, se eu juntar. Se eu pegar aquele ali, acabou. Milhão e 300. Nossa, tem muita coisa. Nossa, olha o preço, chat! 999! Será que hoje eu vou estar com tanto dinheiro assim? E não, né? Muito caro, mano. Já, já? É assim que é esquema de pirâmide, então, né? Começa um ali dando uma clicada, daí você chama as vovó pra dar umas clicadas também, fala que elas vão ficar ricas. Daí do nada você tem umas fazendas, umas minas, né? E daí você fica milionário. Mas as vovó não, né? As vovó estão lá trabalhando ainda pros meus cu, que é foda, né, mano? Porra. O que eu quero comprar mesmo? Já esqueci. Ah, vou comprar o bagulho de 1 milhão e 300. É, eu acho que eu vou comprar isso. Vai ser bom. Vai ser bom porque vai dobrar o quê? As fábricas. As fábricas quebradas. Não, vou comprar duas fábricas aqui. Aí. A gente dobra a fábrica agora. Olha a porta. Saiu, né? Eu já aproveitei que o gato entrou. Esqueci de fechar a porta, mano. Ai, mano. Moral, 700 mil ainda, velho. Caralho, chat, é muito difícil ganhar dinheiro, velho. Pelo amor de Deus. Impressão minha, o leite tá subindo. Caralho, tá... Ai, mordi a língua. Tá subindo. É o leite mesmo isso, então? E se o leite afogar meu cookie? Como é que eu faço pra ganhar leite? Novidades, homem rouba banco e compra cookies. Mas o banco não tem cookie dentro? É um banco de cookie? Há novos museus dedicados aos seus cookies. Ai, mano, na moral, velho. Jobersvaldo Apple 17, velho. Muito obrigado. Já conseguiu jogar o Nemesis? Estou criando coragem de pagar 1k nele. Cara, eu não joguei. Antes dele lançar aqui no Brasil, eu vi uns vídeos que eu tava bem interessado nele. Parecia ser bom pra caralho. Não joguei porque começou a pandemia, né, mano? Daí nunca mais chamei ninguém pra vir em casa. Eu quero jogar. Tô louco pra jogar, mano. Né? É um board game, tá, chat? Pra quem estiver perdido. Boa tarde. Né? Michael Breplus 13. Inclusive, eu comprei... Qual que eu comprei esses dias? Só que tá pra chegar, só que não chegou ainda, mano. Foi enviado, mas não chegou. Cadê? Foi enviado ontem, mano. Não foi, não. Eu comprei... Eu esqueci o nome do que eu comprei. Decente, eu acho. Decente? Mano, eu tô louco pra jogar um board gamezinho, velho. Na moral. Porra. Tô louco, mano. Que é board game. Cara, sabe, tipo, imagina um videogame, só que em vez de um PC, tem uns bagulho de papelão assim na mesa, tá ligado? Um tabuleiro, uns dados. É tipo isso, mano, board game, tá ligado? É da hora, cara, é tipo um jogo na vida real, é foda, mano. Esse é o auditor, ele vai pelo sub. Nintendo Labo, é esse aí mesmo. Qual que é o próximo? Já é 4 mil, é foda, né? Tá, vamos tunar então. Nossa, chat. Eu fiquei muito rico agora. Comprar mais fazenda, tá em falta.
Não era mais fácil falar jogo de tabuleiro? Ah, Rodrigo, é que a gente é gringo, né, man? A gente fala board games. I'm sorry, man. Lipe Yogo, obrigado pelo sub. Mano, se eu falar jogo de tabuleiro, os caras iam perguntar o que é jogo de tabuleiro do mesmo jeito. Sabe como é que é a internet, né, mano? Né? O cara só conhece Free Fire agora, mano. Conhece Free Fire e Fortnite. Só falar que é RPG? É, mas não é RPG. RPG é RPG. Ah, não, mas os caras entendem, né, mano? Falar que é RPG. Nossa, chat, tô com muito rico agora. Danzinho, brilha pelo 100 bis, o que é jogo de tabuleiro? Então, Danzinho, mano. Ah, velho. Então. Ainda estou na espera das lives de board game. Matheus. Já era difícil acontecer no normal, né? Imagina agora na pandemia, né, mano? O Alan perdeu o dourado. Porra! Nem fudendo! Chat, eu não leio, cara. Eu tô lendo o chat, chat. Beijos babados. Quê? Novidades. Empréstimos de cookies aumentam por pessoas não poderem mais pagar por eles com dinheiro comum. Hã? Eu dobrei as fábricas? Eita. Vovó são duas vezes mais eficientes. Minas ganha mais 1% de cookie por segundo pro vovó. Nossa, quebrei. Chat, agora eu quebrei, hein? Como é que eu vejo os buffs que eu já tenho, mano? Como é que eu sei os buffs que eu tenho? Estatística. Ah, aqui. Não, liberei de fábrica não ainda, mano. Caralho! Calma, leite. 500 conquistas! Leite puro. Classificação 1, leite puro. Leite é obtido a cada conquista. Ele pode desbloquear melhorias únicas com o tempo. Gente... Ah, isso aqui é as conquistas, né? Passando rapidamente. Nossa, mano. Tati, agora eu tô ficando bem pica, hein? Bem pica de gameplay, mano. Você que tem o Arkham Horror, experimenta um chamado Mansions of Madness. Eu tenho, cara. Eu tenho, acho que todos de Lovecraft, assim, board game, eu tenho, mano. Um que eu tenho que eu curto pra caralho, só que acho que não tem no Brasil e só tem em inglês, é o Arkham Horror Card Game. Eu tenho tudo. Na verdade, não tem a última expansão. Foi difícil conseguir, viu? Porra, tive que contrabandear essa porra, mas consegui tudo. Eu tenho tudo, mano. Tenho todas as expansões, todos os deckzinho de mitos. Pra quem conhece, enfim, né? Muita gente ninguém conhece, provavelmente. Foda-se. F, mas esse daí é bom pra caralho, mano. É muito da hora, mano. É muito da hora, mano. Dude brilha pelo 7, porcos brilha pelos 2. A Galápagos vai lançar. A Galápagos vai lançar! Mentira, nem fudendo. O card game? Ah, duvido, nem fudendo. Eles vão lançar mesmo e eu comprei tudo em inglês, cara. Vou ter que comprar em português agora, né, também. Mas eles vão lançar tudo ou só o base? Porque o jogo tem, acho que umas 7 expansões, fora os mitos, que é um monte de pacotinho que vem, acho que 60 cartas, não sei, mano. Nossa, foi difícil conseguir tudo, gente. Falar pra vocês, foi tipo um ano pra conseguir tudo. Nossa. Eu nem usei as últimas expansões ainda, falar a verdade. Cristão, brilha pelo 5. O problema de card game é que é 2 horas... É nada, é mó fácil esse Arkham Horror, mano. Não é tão difícil jogar, não. Falar a verdade... E tamo na pandemia, né? É, então, esse é o problema. Cara, lançou uns 5 jogos de tabuleiro na pandemia. Eu comprei porque eu gosto pra caralho. Eu comprei alguns. Não comprei todos que lançaram, né? Eu comprei os que mais me chamam atenção, que eu gosto pra caralho. Só que eu não joguei nenhum por causa da pandemia. Eu não chamei, né? Ninguém vem em casa, mano. Né? Eu sou uma das 3 pessoas que ainda, tipo, não chama ninguém em casa, né? Então, tipo, não joguei. Tá tudo lacrado ainda o jogo, tá ligado? Horono Haitanian, brilhar pelo sub. O Dino tá me zapeando aqui, mano. Ele mandou o link, mano, do Arkham, Mundo Galápagos. Não, não é esse não, Dino. Não é esse não, não é esse não. Esse daí não é o card game, esse daí. Não é esse daí não, esse daí eu tenho também. Esse daí é o board game normal do Arkham Horror. É o card game que tem que ser, tá ligado? Esse daí eu tenho.
Já jogou Robson Crusoe? Cara, se for o jogo que eu tô pensando, eu nunca joguei e não vende mais. Se for o que eu tô pensando, eu queria muito. Se for o que eu tô pensando. Acho que eu compro agora, mano? Bugou meu cérebro, eu tô muito rico. Comprar umas minas aqui, foda-se. Nossa. Nossa, eu sou muito rico agora, meu Deus. Na moral, velho. William, abre pelo 7. Luana, abre pelo 5. Clica, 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 clica. Nossa. Terminou o Tormented Souls? Terminei, mano. Por isso que a gente tá clicando em cookie aqui. Eu não aguento mais. Falar a verdade, chat. GG, né? Não é tão viciante assim, não, mano. Pelo amor de Deus, cara. Na moral, velho, não aguento mais clicar em cookie, mano. Tô brincando. Vambora, vambora. Calma, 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 que eu vou ficar muito rico aí. Como é que eu libero o próximo, mano? 20 milhão, mano. O próximo, sério? Tem um fim isso aqui, deixa eu ver. Puta, falta um. Será que acaba as fazendas, mano? Tem que botar mais mina. A mina tá barata, hein? Fazenda tá cara, hein? Será que acaba, chat? Será que tem limite a fazenda? Ah, não aguento mais clicar, porra! O jogo demora mais de 5 anos pra zerar. É então, cara, eu vou zerar. A gente vai jogar ele todo dia, eu não vou jogar mais nada. Só ele, por 5 anos, até a gente zerar. Aí depois eu jogo outras coisas, né, mano? Ó, ó, a fazenda tá acabando. Eu não sei se vai aparecer mais, mas enfim, foda-se. Oh. Ah, não acaba, chat. É infinitas fazendas. Porra. Achei que acabasse, mano. Às vezes cabe mais uma, né? 500 mil dá. 500 mil dá. No How Long to Beat diz que é 232 horas. Chat, a fazenda não acaba. Ela vai até o além, mano. Que isso? Achei que ia acabar, se gastei dinheiro à toa. Nossa, mano. Tiara, obrigado pelo sub. Nobru 3G, obrigado pelo sub. Dá três puzzles do Tormented Souls. Nossa, velho, para, velho. Ai, mano. Vê qual tá rendendo mais e foca nele. Cara, o que rende mais é sempre mais caro, não? 102 cookies por segundo. Ó, minhas fazendas tá 4.500. O banco, ó, 2.800. Mas eu só tenho dois bancos, né? Imagina se eu tivesse um monte de banco. Vixe. Aí o bagulho ia ser louco, né? Mano, aqui eu tô perdendo o cookie dourado. Novidades! Greve nas fábricas de chocolate. Trabalhadores exigem o fim do salário em cookies. Não acredito. Não acredito. Templo! Liberou, chat. 20 milhões. Cheio de um antigo e precioso. Cheio de um antigo e precioso chocolate. Cookies ilegais misteriosos apreendidos. Não li o resto. Não li o resto, chat, infelizmente. Reis Tunesh Breplo Sub. Passou dourado! Mentira, fake news. Chat, eu não vi, mano. Eu tava lendo o chat. Eu perdi todos os cookies dourados já, mano. Meu Deus, mano. Na moral, velho. Chat, eu leio o chat. Cara, vocês estão assistindo a tela. Eu não, eu tô lendo o chat. Entendeu? É diferente, cara. É diferente. Fazer mais um banco. Vai, banquinho. Vem com o pai. Toma. Quanto foi? Esse banco não rendeu muito não, viu? Falar pra vocês. 5 milhões, mano. Vovó são duas vezes mais eficientes. Ultra broca. Tá, a gente tá chegando na parte dos milhões já. Já dá pra gente pensar em milhões aqui. Não dá, não? Né? Já estamos chegando fácil em 1 milhão. 5 milhão já não vai ser nada pra nós. Por que não liga as mensagens? Que mensagem, cara? Né?
Eu não sou viciado em cookies. Isso é só especulação de fãs com muito tempo livre. Revela a celebridade. Pretende passar onde o final do ano? Caralho, cara, que pergunta aleatória, mano. Tá muito longe, mano. Não sei nem o que eu vou fazer amanhã. Quer dizer, amanhã eu sei, né? Mas final do ano, cara. Provavelmente em casa, né, velho? Porque não vou viajar, não, mano. Dino, obrigado pelo senso. Você vai comprar um Porsche com os cookies aí? É lógico, né, Dino? Já fiz a encomenda. Aqui, ó. Tá perto já? O pior que tá perto, né, velho? Falta 4 meses. Nossa senhora, falta 4 meses pro fim do ano, velho. E eu ainda tô preso em 2020, em março. Eu não fiz nada desde março. Nada. Eu estou no mesmo jeito. Nossa. 3, 9, 10, 11, 12. Caralho, falta 3! Caralho, vou comprar mais um banco. Toma. Nossa, mano. Já encomendou o livro de receitas do Final Fantasy? Não, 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 não. Eu não vou mentir, tá? Posso falar a verdade? Eu encomendei uns livros do Final Fantasy que dá item no jogo, tá? Isso daí eu não vou mentir. Né? Tá? Mas, né? Né? Porra, velho. Foda, velho. O cara não se aguenta. Irmão! Vem o chapéu da Matoia, cara! E eu sou mago, eu quero o chapéu da Matoia, muito louco! Daí eu fui atrás do bagulho, tava esgotado no mundo inteiro, mano. Mas eu achei lá, mano. Né? Porra, tá louco, mano. Vitzbé pelos 18, muito louco o chapéu dela, mano. Eu quero pra mim. Né? A Madonna é. Final Fantasy é pay to win? Nossa, lógico que não, cara, como assim? É item de glamour, é só estético. Não é um item foda, tá ligado? Tipo, acho que ele não tem nem... Quer dizer, deve ter atributo, mas tipo, não é nada. Só estético. Uhum. Ai, mano, caralho, chat, vou comprar mais um banco, eu acho, hein? Agora já sabemos Black Mage com chapéu único. Cara, não sei, só Deus sabe. Eu fiz pré-order do livro. Só Deus sabe quando vai chegar. A previsão é ano que vem. Só Deus sabe quando, mano. Até eu ganhar esse chapéu aí, vixi. Eu já vou ser Black Mage, já vou ser... Vixi, já vou estar jogando Tibia 3D, mano. Capaz de eu já ter parado de jogar o jogo, tá ligado? E chegar o livro e falar, cara, que eu faço isso daqui, mano? Biblio... Não, não vou ter parado. Tá louco, mano. Vixi, ano que vem eu vou estar dando bala. Cê é louco. É que sabe o que é foda aqui, mano? Acho que o bagulho vem dentro do livro. Não é nem, tipo, se eu fizesse a compra e os caras me mandassem um codiguinho por e-mail, puta, ia ser foda, mas não. O bagulho vem dentro do livro, ou seja, só quando o livro chegar que eu vou ter meu chapéu foda, mano. Porra. Na moral, velho. Mó rolê até chegar meu codiguinho. Codiguinho? Codiguinho? Né? Livro do quê? É o livro do Final Fantasy, do... Putz, como é que é o nome? Eu não lembro o nome do livro, mano. É Enciclopédia de Orze, eu acho. Inclusive, da hora pra caralho. Eu quero ler, mano. Quero dar uma olhada, porque a lore do Final Fantasy é... Nossa, do 14, né, no caso. Sensacional, velho. Tô apaixonado, mano. Sério. Pedro, breia pelo sub. Punho Severo, breia pelos 47. Foi qual volume? Acho que o que vem é o Chapéu da Matoia é o 2. Eu comprei os dois. Comprei o 1 e o 2. Um, eu não sei o que que vem. Vem nada útil, eu acho, no 1, mano. Vem um bagulhinho... Sei lá, vem um bagulho bem bosta. E o 2 vem o Chapéu da Matoia, eu acho. Mas, né? Chapéu da Matoia, eu acho que é mais pra quem é... É caster, né, mano? Sei lá, mano. Eu acho que... Sabe como eu vi? Eu vi uma pessoa com esse chapéu do meu lado. Daí eu já dei inspect. Quer dizer, inspect é no WoW, né? Eu já dei examinar lá. Daí eu falei, cara, que chapéu foda é esse, mano? Daí eu fui dar uma olhada. Chapéu da Matoia. Cara, eu falei, caralho, Chapéu da Matoia! Já joguei no Google. Plá, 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 pau! Aí eu falei, caralho, é ali que consegue, tem que comprar o livro. Já fui atrás do livro, né? Falei, pelo amor de Deus, eu preciso desse chapéu da Matoia, mano. Tá louco, né? É um chapéu muito louco, chat. Pô, é mó da hora. Ixi, já tem 3 milhas, vou comprar mais um banco. Nem tô vendo passar o tempo, a gente tá conversando. Durik, breia pelos 100 bits. O que é bom? É bom.
Gente, cansei de apertar. Deixa os caras ganhar dinheiro sozinho um pouco. Nossa senhora, velho. Meu dedo vai ficar duro daqui a pouco. Não, cansei de apertar não. Vambora. Ah, que eu compro agora? Eu tô bem rico. Acho que eu posso juntar 5 milha. 5 milha vai dar uma ajuda em nós. Pras vovó, hein? Nossa, 5 milha o bagulho vai ser louco. Eu acho que eu vou juntar 5 milhão. 5 milhão. Pegou o guarda-sol? Não peguei, Hulk. Onde é que pega essa porra? Eu vi vocês falando no Discord, nem vi onde é que pega o guarda-sol, mano. Lá pra vocês. É no evento, lá novo, mano. Alienanate vai pelo sub. É 3 minutos? A gente mandou o link 2 vezes. Eu não vi, sabe? Você mandou, mano? Eu vi que você mandou um link lá do evento, mano. Era esse? Eu não cliquei, eu esqueci, mano. Mano. É o evento com o Yoshi P. Ah, eu tô ligado qual que é. Que ele agradece os jogadores lá. Acho que eu vi, mas não fiz. Ó, bonitinho, né? Por isso. Dourado passou! Mentira, mano. Chat, eu tô lendo o chat, mano. Na moral, chat. Passou mesmo. Calma, vou juntar 5 milhões. Já foram 3. Vambora, mano. Presta atenção no dourado, Alan. Presta atenção no dourado. Foda-se, foda-se, foda-se. Foda-se, foda-se. Eu vi, caralho. Eu tava olhando a tela dessa vez. Pega nós, pega nós, pega nós. Vamos, vamos, vamos. Dobra, dobra, dobra. Vovó, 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 vovó. Uhum. Yeah, yeah. Templo? Puta, será que eu junto pro templo, chat? Não, não vou, não vou, não vou. Eu vou comprar os upgrades, acho que vale mais a pena, mano. Né? Não adianta a gente ter 20 milhões pra gastar num templo se a gente não tiver como manter o templo, tá ligado? A gente tem que ter toda uma base antes de ter um templo, mano. Né? Vou comprar o outro também, mano. Uhum, uhum. Matheus vai pelo sub, Lord Mestre vai pelo sub. Arthur Zero vai pelos 3, muito obrigado. Uma pitada de sal verde. Calma aqui. Isilitar Gino vai pelos 2. Miguel vai pelos 2. Lucas vai pelos 4. Você é um anjo? Não sou, mano. Nossa. Nossa, chat quebrou. Quebrou! Quebrou, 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 quebrou. Peguei o das minas, velho. Nossa, 34 mil. Cookies ilegais misteriosos apreendidos. Eles têm um gosto terrível, diz a polícia. Ah, polícia, que bonito! Tá usando o cookie legal, né? Vocês viram? Qual o seu nick no Final Fantasy? Cara tão nessa do meu nick ainda. Agora os mods sabem meu nick, né, mods? É bom, né? Pior que esse mesmo não é Sammy, não é? É, os caras não acreditam, mano. Gil Negrete vai pelo sub, João Alfonso vai pelo 100 bits. Gente, gente, gente. O que, que é isso, João? Alô? Tô desesperado no jogo? Cara, esse dia eu fiquei em choque. Não, vou pegar o das fábricas. Vou pegar o das fábricas, acho que vale mais a pena, mano. Conta, Maite, conta! Conta da Fabiana. Eu não lembro o nome dela, mano. Catarina, conta da Catarina. Conta, Maite. Eu sempre falo o nome errado, eu falo Fabiana, eu falo Daniela. Conta! Mano, o sorriso dela que me pega, mano. É muito, eu não consigo dar um sorriso daquele. Não importa o sorriso que eu dei, eu nunca pareço tão feliz igual ela, mano. O sorriso dela é muito mais feliz que o meu. Eu não sei como ela consegue. Né, mano? Ela dá um sorriso muito, cara. Nossa, não sei como faz aquilo, não. Chat, olha o dinheiro, hein? Nossa, não dou nada, 37 só. Porra. Quanta? Receta? Vale a pena receitar? Receitar? Não, resetar? Eu chorei de rir com o vídeo. Nossa, foi engraçado. Tá ao vivo? Tá ao vivo? Mano, como é que ela não sabe se tá ao vivo, cara? Thiago Prado, Apple, os 10. Muito obrigado. Já nasceu
Tem um mês você nunca viu. Mentira, velho. Maitê, não tô te vendo. Nossa, vocês viram também o dela? Ai, que susto. Nelson da Arena. Ai, mano. Mas deixa eu estar falando com ela. Mas tem uma live. Conta. Conta. Travou, Maitê. Tati, eu não sei o que eu compro mais, mano. Eu junto 5 milhão. Caralho, mina da... Nossa, 40. Nossa! Vocês viram o dela também, quando ela fala da vacina, mano? Ela fala do Tarcísio Meira que morreu, mano. Nossa, ela ainda dá risada, velho. Meu Deus, mano. Isso daí me quebrou, mano. Nossa, velho. Nossa, velho. Na moral, velho. Eu chorei demais, né? Nossa, mano. Eu fiquei com muita vergonha ali, mano. Na moral, nem pela puta. Puta, ele morreu nesse... Pena, né? Não, ela dá risada ainda. Arthur Zero vai pelos 2 de presente pro Lucasins, mano. Muito obrigado. Nicolas vai pelos 3. Qual é a desse jogo? Cara, sei lá, mano. A gente fica conversando enquanto eu clico num cookie aqui. É isso, basicamente. Ô, oh, fazer o templo, hein, chat? Acho que dá, hein? Não, calma, ainda não dá, não. Dá pra meter 10? É muito caro meter 10, mano. Tá louco. Ó, oh, a gente pode juntar 6 milhões pra meter 10 vovó. Não, não, muito dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro. Muito dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro. Né? Não dinheiro dá não, mano. Não precisa clicar mais? Lógico que precisa, mano. Ó, cada clique meu é 400, velho. Se eu parar de clicar... Não. Pô, óbvio, eu ganho bastante dinheiro sem clicar também. Mas se eu clicar, sobe muito mais rápido. Ó isso aí. Quer dizer, sei lá se sobe mais rápido, né? Novidades. Homem descobre que é alérgico a cookies. Que cara esquisito, diz a família. De novo. Um feriado nacional foi criado em homenagem aos seus cookies. Obrigado, mano. Acho que a gente tá precisando de vó nesse jogo, hein? Nossa senhora, é vovó infinita. Eita, comprei o bagulho errado. Nossa. Novidades. O nosso planeta está ficando mais leve? Não li o resto. Felizmente. Qual que é o nome da nossa fazenda pode ser, né, mano? Demais clicadora. Gostei. Vamos mudar o nome da fazenda. Cara, difícil fazer templo, hein? Porra! 20 milhões é muito dinheiro, cara. Jesus. Fazer mais. Chat, acho que eu vou na cozinha ver se eu como alguma... Pegar um queijo. Puta, não tenho queijo cortado. Eu tenho que cortar o queijo. O bom desse jogo é que o jogo continua rodando, né? Scorpion, brilhar pelo 5. Quem sabe quando eu voltar... Nossa, chato. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar um queijinho. Vai demorar uns 5 minutinhos. Vocês vão ter que me dar. Eu tenho aquele estolete de mussarela que eu gosto. Vou comprar... Comprar não, já comprei, né? Vou cortar. Tacar um azeitinho, um oréganozinho. Nossa, acabou. Acabou, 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 acabou. Ai, me dá água na boca, mano. Ai. Nossa, tolete não é bosta? Depende do que é o tolete, né? Um tolete de bosta é bosta. Agora um tolete de queijo é bom. É bosta. Nossa, mano. Bom demais, mano. O que o Dino me mandou aqui? Meu Deus, mano. Nossa, Dino. Mas daí aí é complicated de bazooka, né? Nossa, mano. Laisocas, brilhar pelos 7 meses. PJ, brilhar pelos 8. Muito obrigado, mano. Salve, salve, Lanzinho, no meu coração. Estou desenvolvendo um jogo muito bom. Poderia jogar ele quando eu terminar? Ah, PJ, não sei, mas nem falou. Passou dourado de novo! Eu não vi, eu tô falando do sub. Caralho. Mas daí, ô, PJ, nem falou que jogo que é, né, cara? Quando lançar, a gente vê, né? Quando lançar, a gente vê. A gente marca, né? Cara, eu não sou cego, eu não tava olhando pra tela, cara. Vocês estão olhando pra tela, eu não. Estamos andando de fábrica e fazenda.
Nossa, eu gastei muito dinheiro. Caramba, eu dou 1 milhão por clique. Não, 1000 por clique, né, no caso. 1 milhão. Caralho, mano. Calma, chat. Nós nos levantamos, vovó. Deixa eu olhar pra tela que vai vir um dourado em 3, 2, 1. Cadê? Não veio, mano. Gente, meu mouse tá querendo parar de funcionar, eu acho, mano. Os cliques não estão funcionando mais, não, mano. Novidades. Doutores recomendam o consumo de cookies frescos 2 vezes por dia. Cara, meu sonho ter uma notícia dessa. Médicos recomendam comer 3 hambúrgueres por dia. Puta que pariu. Nossa. Imagina. Compra o gato. Ô, caralho. Custa 9 milhão a porra do gato. Se bem que agora é fácil eu conseguir 9 milhão, né? Se parar pra pensar. Você me dá nojo, vovó. Caralho, vovó, na moral. Ela falou isso, cara. Vou comprar esse gato, vai, 9 milhão. É o último caro. Ah, não sei. Ah, não, tem um de 10 aqui também, mano. Multiplica o ganho de 1000 dedos por 5. Calma, quê? Tem um de 14. Nossa, esse daqui do banco é bom, hein? Nossa, 70. O que o gato faz? Quanto mais leite você tiver, mais CPS você ganha. Ah, mas não tem muito leite. Será que vale, chat, o gato, mano? 5 milha. Conta, Maite, conta. Lucas Mobrea pelo 5. Flávio Baumgartner. Caralho, que nome, hein, mano? Baumgartner. Conta, Maite, conta. Rafael Lima, obrigado pelos 100 bits. Eu sou o verdadeiro Alan. Ele é fake, socorro. O verdadeiro Alan nunca falaria isso, cara. O verdadeiro Alan falaria, eu amo LOL. É fraco, impostor. Tá. Fraco. Ethan Invernos. Caralho, é o Ethan Winters, mano. Rap pelos 3. Verdadeiro Alan falaria cu. Puta, é muito óbvio, né, mano? Confeitaria. Cookie lindo. Ou Kiko lindo. Yes. Né, invertemos. Não, acho que junto é melhor, né? Kiko. Foda. Pensei no nome bom, chat. Chat, 9 milhão. Gatinho, hein? Pau. Cadê gato? Ixi, mudou nada, mano. Comprei o gatinho. Vazou o Nick no Final Fantasy. Ô, Nick bom esse, né? Mas não é, meu nick não é engraçado, não. Eu não sei que os mods acham que eu tenho um cara de palhaço pra ficar dando risada do meu nick, mano. Eu não fiquei rindo no nick do animer deles lá, mano. Lili Sombra pelo 7. Entendi a graça, sério, mano. Quando vocês descobrirem meu nick, chat, quando eu me revelar, vocês vão ver que não tem graça. É óbvio que vocês vão ficar rindo agora, porque os mods ficaram rindo, daí vocês vão ficar... Ah, né, mas... Mas enfim, não é engraçado, mano. É no mesmo nível de Dino. Mano, o nick do Dino é o pior do mundo. Quer dizer, era, né? Ele mudou, não lembro qual que é o atual, mano. Nossa, o nick do Dino era Dinossauro. Nossa, velho, pelo amor de Deus, né? Dinossauro era o nome do Dino. Né? O meu não tem nada a ver com isso. Pô, o meu nome é mó criativo, cara. Quer dizer, não é criativo, é um bom nome, né? Né, não vazou, ele mudou de nome, chat. Ele não é mais Dinossauro. Mudou, né, Dino? Ele mudou. O cara vem comparar meu nick de altíssimo nível. Nossa. Chat, eu vou pegar um queijinho, tá? Deixa eu meter umas fazendas, meter umas fábricas aqui, ó. 52. Quando eu voltar, a gente vai ter um templo, eu acho. Tá? Ô, meu nick é bom, cara. Né? Meu nick... Chat, já venho, tá? Vou pegar um queijinho, tá? Vocês esperam aí. 2 minutinhos.